Bem-vindos ao VCOM. Neste vídeo vamos aprender como é que se calcula potências em que a base é zero. Isto é, zero ao quadrado é a mesma coisa ter o quê? Zero vezes zero vai dar zero. Zero elevado a 3 é a mesma coisa ter zero vezes zero vezes zero, vai ser igual a zero. Então, o que é que nós podemos concluir? Que quando a base é zero, qualquer que seja o nosso expoente, positivo, negativo, par ou ímpar, ele vai nos dar sempre zero. Obrigada por ter visualizado este nosso vídeo. Visite-nos em umcom.com.br e visualize os nossos vídeos anteriores. Obrigada!